Galera, você quer ter uma conta de Xbox da antiga geração, com trajes, propriedades mais caras, capacete, respirador, trajes, camisa de beisebol, de luxo? Fala com meu parceiro Nuni Mods. Vou deixar o contato dele na descrição do vídeo. Chama na cara top, Xbox da antiga geração, beleza? Aqui pelo Marcão Gamer, tamo junto, rapaziada. Rapaz do YouTube, beleza? Estamos mais um vídeo do canal Marcão Gamer. Galera, no vídeo de hoje vou estar ensinando vocês a como está fazendo o seu centro de operações móvel mod, rapaziada. Sim, lembra daquele vídeo do reboque que eu postei ontem? Ontem ou uns dias atrás? Então, esse aqui é a continuação daquele vídeo lá, fechou? Nesse vídeo aqui vou ensinar vocês a como está passando a tragédia do reboque para o seu com, fechou? Muito simples e fácil. O que vamos precisar ter para estar conseguindo fazer o glitch? Vamos ver aqui na Frost Cosmos Bank. Vamos precisar ter, lógico, né, rapaziada? Um bunker. Qualquer bunker da cidade dá certo, rapaziada. Qualquer bunker dá certo. O meu é esse aqui, ó. Hot 58. Este aqui. Mas qualquer bunker dá certo. Não precisa ter bunker específico, não. E também, rapaz, vamos precisar ter o nosso centro de operações móvel. Aqui, rapaziada, é o seguinte. Vamos precisar ter. Aqui, se você quiser mudar a cabine dele, você muda a cabine dele agora, antes de fazer o glitch do comode. Se você mudar a cabine depois que fazer o comode, ele vai perder a tunagem e você vai ter que fazer de novo. Então, se quiser mudar a cabine, muda a cabine agora, rapaziada. Fechou? Ou Phantom ou Howler. Você muda agora, antes de fazer o glitch. Fechou? Vamos lá, então. Galerinha, o reboque que eu vou passar pro meu com é este aqui, ó. Full mod, cor azul, azul mod, tartan azul, roda F1 por white. E reboque topzera demais, rapaziada. Então, acompanha o vídeo aí, não pula o vídeo para não perder nenhuma novidade. Para não perder nenhuma parte do vídeo, fechou? O glitch é muito fácil e rápido, rapaziada. O meu com, ó, tá com esse vermelho meio laranjado, com roda por white, Benny. Vou passar outra tonalidade pra ele. Vem aqui no mecânico, ó, setinha pra direita. Personalização de impressões móvel. Cabine. Vem aqui em pintura, ó, tá, rapaziada, vem em pintura. Vamos aqui, o cor primária. Vem aqui, ó, metálico. E agora, rapaziada, você pode colocar qualquer cor. Mas a cor que você... Vou colocar prata, ó. A cor que você colocar aqui, você vai ter que fazer no com inteiro. Qual o meu com que só tem uma cor, você coloca só uma cor. Fechou? Vem aqui no trailer, ó. Pinturas. Cor primária. Metálico. Vem agora, prata também, rapaz. Mesma cor que a gente colocou na cabine do com, rapaz. Prata. Bota tudo aqui. Cor secundária. Metálico. Prata também, rapaziada. Foi a mesma cor. Prata também. Fechou. Colocou no com inteiro a mesma cor? Na cor secundária, na cor primária? Fechou, rapaziada. Volta aqui tudo. Isso é tudo a mesma cor, rapaziada. Volta. Aqui, rapaziada, na placa, você vai definir a cor que você quer da placa. Se você quer branco, se você quer preto, se você quer azul. Se muda agora, rapaz. Se você mudar depois, vai dar ruim na placa. Você vai perder a placa personalizada. Fechou? Eu vou colocar essa branca mesmo. Volta aqui tudo. Vem aqui agora. Personalizar reboque antiaéreo. Aqui, rapaziada. Vem aqui, armas. Agora, turma. Vamos ficar aqui em média de uns 20. Vamos clicar umas 20 vezes. Umas 10, 20 vezes cada cadeado, rapaziada. Se você tiver com as duas armas liberadas, você compra as duas e fica apertando a mesma coisa. Fica apertando 10, 20 vezes em cada arma. Fechou? Umas 10, 20 vezes em cada arma. Dá uma aceleradinha aqui, ó. Que demorou um pouquinho. Umas 10, 20 vezes em cada arma. Em cada cadeado dá certo já, rapaziada. Fechou? Clicou 20 vezes, volta, fica nessa tela. Voltou, ficou nessa tela aqui, aperta Start Options. Vem aqui, ó, em G, opa. Vem aqui em GTA Online. Vamos aqui, GTA Online. Errou aqui, volta aqui. Comandos. Comandos sugeridos. E aqui, rapaziada, você vai no comando que você quiser. Qualquer comando. Eu vou nesse primeiro aqui, visualizar membros. E agora, turma, vamos escolher alguém aqui pra gente estar seguindo e entrando na sessão do cara. Solicitando informações aqui, ó. Para carregar o alerta aqui do cara. Apareceu o alerta aqui, ó. Confirma. Confirma também. E pronto, rapaziada. Se tudo deu certo, vamos parar na sessão do cabo. Na sessão do rapaz aí que a gente seguir. Fechou? Não se lembra diferente, nada, rapaziada. Deu alerta ali, confirma o alerta também. Fechou? Rapaziada, chegando aqui no bunker. Se tudo deu certo, nosso conde já vai estar com o mod na cor azul, com roda F1 por wide. Já vai estar com o mod do nosso reboque, ó. Praticamente deu certo, rapaziada. O coach chegou piscando aqui. Olha lá, rapaziada. Certinho. Com mod, roda F1 por white, cor mod. Tudo mod, rapaziada. Full mod o reboque. Reboque maravilhoso.
Muito obrigado, Lauro, pelo reboque. Tamo junto. Obrigado, certinho. Reboque Modet. Topzera com o mod também. Tudo começa a tunagem agora. Conjuntinho completo, rapaziada. Fechou? Então, partiu, rapaziada. Posso salvar? Vamos ver com a placa de trás que eu falei pra vocês, ó. Rapaziada, a placa de trás aqui, ó. Pegou a placa que está no reboque antiaéreo. Aqui atrás não pega a placa âncora, rapaziada. Só pega a placa normal da Los Santos. Só pega a numeração e o nome. A placa do... A placa âncora não pega, rapaziada. Mas pegou a placa do reboque antiaéreo. Fechou? Então vamos lá, rapaziada. Para salvar o com, vamos vir aqui, ó, para garantir mesmo. Vamos vir aqui no mecânico. E vamos estar fazendo qualquer alteração no veículo. Sendo de diferença de móvel, cabine mesmo. Ou trailer, qualquer um. Você que escolhe. Aqui, vamos dar uma blindagem aqui, né? Blindagem é sempre bom. Vamos dar uma rebaixada também nele, rapaziada. Comzinho rebaixado, ó. Suspensão, tranquilo, fechou. Vem aqui na trailer agora, rapaziada. Pra salvar mesmo, pra salvar 100%, rapaziada. Aqui na placa, rapaziada. Você pode colocar a placa que você quiser. Fechou? Vou colocar uma placa zerada aqui, ó. Pra não ficar ruim, né, rapaziada. Vou colocar a placa zerada aqui, ó. Tranquilo. Pronto, rapaziada. Aqui nosso com e o trailer já tá salvo. Vou colocar a placa zerada no com também. Vai ficar o conjunto completo, rapaziada. Aqui na frente, rapaziada, ela pega pra criança. Mas na parte de trás não pega pra criança. Fechou? Vamos voltar aqui então, ó. Rapaziada, então o vídeo foi esse então. Se você gostou do vídeo, arrebenta no botão de like. Se inscreva no canal e compartilhe com os amigos. Fechou? Ative as notificações. Compartilhe com os amigos. Qualquer dúvida, pode escrever no comentário que a gente resolve pra vocês. Belezura? Então é isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. E é nóis, turma. Até o próximo vídeo e falou, rapaziada. Tchau, tchau. É nóis.